aqui na Serra da Saudade, vamos conversar agora com várias gerações, não é isso, gente? É. Conheça os nossos entrevistados de hoje. Eu vou começar pelo mais velho, que tem 52 anos, que é o Carlos. Tudo bom, Carlos? Tudo bem. Deixa eu te falar, você já morou fora daqui? Já. Aonde? Eu fui criado em Uberaba, morei em Goiânia e morei em Brasília. Por que que você voltou? Porque é o melhor lugar do mundo. Melhor lugar do mundo? É, eu tive experiências fora daqui, igual aqui, não existe lugar para morar. E o que que tem de bom aqui que você gosta tanto? A paz, o sossego, a tranquilidade, é tudo ao contrário do que a gente tem na cidade grande, né? Então aqui, vá morar, não existe lugar melhor. É isso mesmo, Lúcio? Você pensa da mesma forma? Você que tem quarentão? Da mesma forma que o Carlos falou, né? Eu morei muito tempo fora também, morei 18 anos em Divinópolis, uma cidade bem maior. Voltei tem pouco tempo, 3 anos mais ou menos. Então é uma cidade que tem tudo. A tranquilidade, a paz, o sossego. Aqui você pode dormir de janela, porta aberta, que ninguém entra. É verdade que o pessoal aqui não fecha a porta? Não fecha a porta. Não tem necessidade. Aqui todo mundo conhece todo mundo, né? Olha que maravilha, né? E vai continuar assim, porque a polícia é muito eficiente e o povo aqui vigia. Chegou alguém diferente, Renata? Vocês já contam lá pros PMs? Sim. Talvez a gente já converse com eles, a gente já saiba quem são e não precisa, né? Mas às vezes quando é algo suspeito, a gente já conta para eles e tudo se resolve. Então são 833 detetives que tem aqui. Né? Exatamente. Vocês estão vigiando todo Sim. mundo. Viu aquele forasteiro? Gente diferente tem que ficar de olho. E Renata, você, né, que tem pouco mais de 20 anos, né, Sim. jovem, quis ficar aqui por quê? Então, eu também morei fora, né? Voltei há pouco mais de um ano. Mas aqui, gente, é o melhor lugar para se viver. Aqui tem tudo em questão de saúde, em questão de estudos. Tudo aqui é melhor do que na cidade só. Agora, Lorenzo, me conta aqui. Ser criança nessa cidade é bom? Sim, é bom. Por quê? Porque aqui não tem ladrão, não tem negócio. Mas pode brincar livremente na praça. Você estuda que horas? Tudo de 9 às 1. E quantos meninos tem na sua sala? Tem 10. 10. Pouquinho você conhece todo mundo. Agora, depois da aula, sua mãe te libera para rodar a cidade de bicicleta, a pé, brincar bastante? Libera. Só depois que eu faço os deveres. Aí ela libera. Aí você pode passear? Uhum. Se você pudesse ser criança lá em Belo Horizonte ou aqui, onde você escolheria? Lá você não ia fazer nada, ia ficar trancado no apartamento. Legal demais. Gente, então aqui a gente pode falar que é uma grande família? Sim. Sim, uma grande família. Todo mundo conta, toma conta de todo mundo. Todo mundo conta, igual, por exemplo, Lourenço é filho de um amigo meu, se acontecer alguma coisa, eu estou olhando o Lourenço, eu tenho meus filhos também, como o pai dele também toma conta dos meus filhos. Então é uma grande família, não tem como não ser. E o interessante é que aqui, gente, eu estive no cartório e os números do ano passado são diferentes de tudo. Aqui ocorreram 7 óbitos, 4 nascimentos e nenhum casamento. Eu quero saber, o Lourenço não é casado, mas vocês três? Solteiro. E você? Solteiro. E você? Solteiro. Solteiro não. Domarinha vai ver isso aí ou não? É, namora. Vai me complicar. Namora, né? Namorada, mas não quer casar não, né? Não. Por enquanto não. Namorada também. Né? Vocês não querem fazer o compromisso desse ano, ter 3 casamentos aqui de vocês três? Não. Eu sou solteira, isso. Solteira. Vamos continuar solteiro. Gente, vocês precisam casar, ter muito filho para aumentar a população da cidade. Não, já tem meus 3, tá bom, já aumenta a população. Deixa a população assim, isso. Quantos irmãos você tem, Lorena? Tem 3. 3? Aí, ó. Seu pai, como é que chama? Brivaldo. Brivaldo. Ô, Brivaldo, parabéns. Você tá enchendo a cidade, menino, igual eu. Porque aqui eu acho que é mais ou menos igual a Cidade América.
Cidade América é pequena, mas a gente não quer que cresça também, não. Quer que continue a mesma coisa? 10 mil pessoas no campo me empurrando, fila para comprar cerveja grande. Eu não quero, não. Eu quero que ela cresça do América do jeito que ela é. Né? Vocês são mais ou menos assim, não é? Não? É assim, ó. É, ué. Vamos falar que sim. Vou comparar. É essa cidade, né? Serra da Saudade com a torcida americana. Pequena. Não é grande e não quer crescer. É o suficiente. Um belo final de tarde aqui na Serra da Saudade. Menor município do Brasil em termos populacionais. E nós gravamos 2 dias por aqui, na sede e também na Barra do Funchal. E qual a lição que a gente tirou de tudo isso? Trata-se, no fundo, de uma grande família essa cidade. 833 habitantes, um olhando pelo outro. Fofoca deve até ter, mas é para o bem. Um olhando o filho do outro e ajudando. Na educação, os alunos são chamados pelos nomes e não por números. Na saúde, o apoio também é grande e cada habitante pode cuidar de si fora daqui, tendo a ajuda da prefeitura. Nós vimos ainda que há uma união para proteger a cidade, que desde 1963 não tem um crime. Por quê? Chegou gente diferente aqui, um avisa o outro, conta lá para o policial e ele já toma uma providência. A cidade realmente é como um paraíso. Vários entrevistados disseram isso. E eu vi que aqui realmente não tem uma pobreza muito forte, acentuada. A gente viu que as pessoas são felizes, as crianças andam tranquilas pelas ruas e as casas ficam abertas. Realmente é algo parecido com o paraíso. E eu termino esse programa sem saber se estou em Minas Gerais, no Brasil ou na Suíça. Porque aqui tem tudo de bom que a gente quer para as nossas vidas.